de hoje, minha namorada me desafiou a ficar enterrado na areia quando algo inesperado aconteceu. Amor, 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 deixa eu te falar. Eu tenho um desafio pra te fazer. Pra mim? Sim. Ah. Oh, é o seguinte, eu te desafio a ficar enterrado na areia pelo dia inteiro. O dia inteiro enterrado na areia? Exatamente. Pra que eu vou fazer isso? Porque eu vou te dar R$1.000 se você conseguir. R$1.000? Isso. Cara, eu só tenho que fazer um buraco, entrar lá assim, tampar e ficar lá e eu ganho R$1.000. Exatamente. Topo. Topo. Que isso? Topo. Eu topo. Foi muito... Desafio topado. Foi muito rápido. Vamos começar quando? Agora. Agora já? É. Com essa roupa? Exatamente. Tá, vamos lá. Topo. Chegamos na praia. E amor, me fala, aonde você quer que eu entre na areia? Pode ser bem aqui. Aqui mesmo? Exatamente. Ah, meu Deus. Tá, então a primeira coisa que a gente tem que fazer... É cavar um buraco, né? Exatamente. Então bora começar. Aninha, você ajuda a gente a cavar? Com certeza. Eu duvido que você vai conseguir ficar até o final. Ah, mas vou porque eu quero ganhar esses R$1.000 com certeza. Bora começar. Bora lá, meu bem. Bora começar a cavar esse negócio. Olha, tá meio molhado aqui, tá vendo? O que será isso? Sei lá. Ah, deve ser xixi de peixe. Não, meu bem. Peixe faz xixi no mar, não é na areia, não. Vamos lá, vamos cavar esse negócio que eu quero ganhar esses R$1.000 o mais rápido possível. Ei, peraí. Eu vou te dar R$1.000 se você conseguir esse desafio e ainda tô te ajudando a cavar. Ah. Lógico, você que tá me desafiando, tem que me ajudar a cavar. Não, meu bem, não acho justo. Não vou te ajudar a cavar, olha, fiquei toda suja. Vou lhe lavar minha mão e você continua cavando aí. Meu Deus, agora além de ter que ficar aqui embaixo da areia, então vou ter que cavar isso tudo sozinho. Vamos lá, né, Aninha? Quer ajudar, não? Não, definitivamente não. Ai, ai. Nem pra ajudar a cavar. E aí, meu bem? Hora de eu deitar, né? Cansou? Vamos lá. Assim. Vou deixar um braço pra fora pra eu poder gravar, tá? Exatamente. Barana. Bora lá. Então vamos. Se eu quero ganhar esses R$1.000, vocês vão ver se eu não vou ganhar esses R$1.000. É. Pode jogar aí, tem problema nenhum. Eu acho que agora você tá tranquilo por enquanto. Porque daqui a pouco... É bem desconfortável, pra falar a verdade, né? Nossa, é quentinha a areia? É. Ô, sério, minha areia tá quentinha. É que tava com sol agora, né? Ó minha perna. Não, cadê minha perna? Tá sumindo, hein? Tá sumindo. Ih, rapaz. Sumiu. É, meu Deus. Até o pescoço só, hein? Beleza, rapaziada. Esse é o resultado. Tô, tipo assim, só com o pescoço e o meu braço aqui aparecendo. De resto, tá tudo embaixo da areia, mano. E beleza. É só isso então, né, meu bem? Acho que agora então é só eu ficar aqui o resto do dia e ganhar R$1.000. Pra falar a verdade, não tá difícil. Porque a areia tá quentinha e eu tô bem longe da água, pra falar a verdade. Na verdade, você tá achando que não tá difícil, mas fica pra começar a ficar bem difícil. Por que difícil? Porque vai ficar de noite? Vai ser até bom, que aí vai ficar até mais fresquinho. Olha isso, mano. Como que ficou? Tá literalmente só a cabeça e um dos braços pra fora. Meu Deus do céu. E por enquanto você tá achando que tá fácil, né? Inclusive você tá pisando no meu pé. É, não sabia. Você tá achando que tá bem facinho, né? Ô, juro que tá bem de boa, tipo assim. Pera aí que eu vou pegar uma água-viva ali no mar. Não, água-viva não, vou, meu bem. Vou. Meu bem, tchau. Não vale isso. Volta aqui. Na verdade, eu não vou pegar água-viva nada, né, gente? Eu estou fazendo gracinha com ele. Vou pegar umas algas aqui bem estranhas, que dá muita agonia de ver. Olha só, essa aqui... Ai, que nojo! E essa aqui... E mais essa aqui. Agora, vamos lá colocar nele. Meu bem... Meu bem, não. O que, que você foi buscar? Fui buscar uma coisa pra dificultar esse desafio. Não, o combinado era eu só ficar aqui. Tá bom, fecha o olho e abre a boca. Não, não. Tá, não, não. Meu bem, não. O que, que é isso? Alga, sai. Vai, abre a boca. Tira essa água daqui, eu não vou abrir a boca. Abre a boquinha. Olha que cheiro gostosinho. Tem cheiro de mato. Pois é, eu vou botar uma aqui. Ah, amor, não, pra que isso? Sai, sai dessa água daqui. Olha, amor, essa isso não tava no combinado. Tira isso. Olha isso aqui. Não, vou véio, botar bem aqui. Não tava no combinado. Três algas. Pra que você tá pondo alga na minha frente? Pra você. Pra ficar com esse cheiro aqui agora? Pra dificultar. Ó, achei que o desafio era só ficar. Você não falou que teria esses mini desafios pra fazer. Pois é, meu amor, mas vai ter muitos desafios. Inclusive, você vai segurar a câmera pra mim? Toma aqui. Porque eu vou ali com a Aninha e você vai ficar aqui sozinho. Não, vocês não vão deixar eu aqui, não. Tchau. Amor, não, volta aqui. Não, eu não posso ficar aqui sozinho, não, gente. Ô, oh, pera aí, me ajuda aqui. Não, não vai, me deixa aqui, não. Ô, oh, volta aqui, não vai, não, na moral. Ah, velho, não tô acreditando que isso tá acontecendo, velho. Não tô acreditando que eu topei esse desafio. Mas pelo menos eu vou ganhar R$1.000 também. Galera, é o seguinte. Eu estou indo ali, tipo, numa espécie de restaurante que tem aqui na praia. Aninha, eu vou fazer um desafio com o Brenner. É, ele já sabe que isso aqui é um desafio. E desafio tem etapas. E aí, a próxima etapa vai ser ver se o pessoal ali tem peixe cru. Porque o próximo desafio vai ser o Brenner comer peixe cru. Meu Deus do céu, gente, sério. Eu não sei se ele vai conseguir passar dessa etapa. Mas é um desafio. Mano, elas estão demorando demais, velho. Onde que elas foram? Será que elas foram lá pra BH, tipo, assim, elas devem ter voltado pra minha cidade, só pode, porque não faz sentido nenhum. Que isso? Que é isso? Ah!
que você tá fazendo aqui? Sai daqui! O que você tá fazendo aqui? Não! Amor! Amor! Sai daqui! Sai daqui, palhaço! Sai daqui! Não, não! Para com isso! Para com isso! Para com isso! Amor! Volta! É sério, para! O que você tá fazendo aí? Sai daqui, palhaço! Na moral, velho! Isso aqui é um desafio, velho! Sai daqui! Ô, velho, sério, eu vou chamar a Natália. Que isso? Tá indo embora agora? Ah, falei que eu ia chamar a Natália, você tá indo embora, né? Volta aqui! Espera a Natália voltar, volta aqui! Ah, tá indo embora mesmo, isso! Some mesmo! Desaparece! Véi, não tô acreditando. Assim que a Natália voltar, eu vou contar pra ela. Eu não tô acreditando que esse palhaço veio com a gente até a praia, mano! Não tinha um peixe frio, achava. Amor, amor! Amor, vem cá logo. Sério, me ajuda a sair daqui. Me ajuda a sair daqui, eu desisto. Eu disse, você não tem noção do que aconteceu. Ah, meu bem, desiste agora. Não tô acreditando, ainda tá, nem começou o desafio. Não, meu bem, você não tá entendendo, eu não tô desistindo. É tipo assim, sério, você não sabe quem que apareceu aqui agora. Ai, meu bem, conta, inventa alguma coisa. Amor, não tô inventando, velho. Aquele palhaço, você lembra aquele palhaço que tava com a gente lá na nossa cidade? Ah, o que tem aquele palhaço? Pois é, ele tava aqui agora, ele tava me atrapalhando, entendeu? Eu não sei se isso faz parte do seu joguinho, do seu desafio, mas ele tava aqui agora. Ah, meu bem, como assim ele tá aqui agora? A gente tá a quilômetros e quilômetros de distância, a gente tá na praia, em outro estado. Eu tô falando sério, você tá achando que eu tô brincando, amor? Ele tava aqui agora, ele acabou de vir aqui, jogou areia até aqui na minha orelha. Meu bem, é só você falar assim, eu desisto, não precisa inventar mentira. Amor, tá, eu não vou tentar te convencer, mas vai, me ajuda, eu desisto, vai. Tira essa areia de mim logo. Mas só vou te falar uma coisa antes de eu desistir, tá? Olha aí o que tá escrito aqui na areia. Que é isso? Pois é, não faço ideia. O palhaço que desenhou aí. Não, meu bem, isso não é desenho, isso é a letra P. Como assim a letra P? Isso é um P. Não é um desenho? Não, é um P. Tá, tira essa areia de mim. Vai, tira essa areia de mim. Vai, Aninha, me ajuda aí, por favor. Tira essa areia de mim. Ai, meu Deus, véi. Ai, eu já não tava querendo ficar nesse negócio. Por R$1.000 até vale a pena. Mas depois que esse palhaço apareceu, é sério, meu bem, eu não tô inventando. Não, uma desculpa só pra eu acabar o desafio. Realmente apareceu um palhaço aqui agora, véi. Você não tem noção. Era aquele mesmo palhaço que tava lá na nossa cidade, véi. Ai, meu bem, você tá falando sério? Porque se isso for verdade, a gente precisa fazer alguma coisa. Tô, véi. Tô falando sério. Eu não sei o que fazer. Pra falar a verdade, eu não faço ideia do que fazer. Vamos fazer o seguinte: vamos voltar pra casa, sair daqui, deixa eu tomar um banho. E aí a gente começa a pensar. Porque isso tá muito estranho. Eu não sei como que ele veio parar aqui nessa cidade junto com a gente. Tá, beleza. Rapaziada, é o seguinte. Resolvi voltar pra casa sozinho mesmo. A Natália e a Aninha resolveram ficar lá na praia pra gravar algumas coisas. Mas, mano, eu não vou ficar. Eu não vou ficar lá na praia. Porque depois disso que eu vi, mano. Sério, eu só queria sair de lá o mais rápido possível. Eu só queria entender, mano, como que esse palhaço veio parar aqui, velho. A gente tá em outro estado, gente. Vocês têm que entender que a gente tá, tipo assim, 500 quilômetros de distância de onde a gente mora. Então não faz sentido esse palhaço ter vindo pra cá. E ele não veio junto com a gente, porque a gente veio de avião. Não viemos de carro, então não tinha como ele entrar no carro e ficar esperando e chegar aqui e desembarcar do carro igual a gente. Mano, isso tá muito estranho, mas enfim. Eu vou ver o que eu faço junto com a Natália e qualquer coisa eu atualizo vocês, tá?